Qual é o tamanho da sua coragem, cara? De que tamanho ela é? A tua coragem de pegar uma moto aí daqui e fazer um rolê de 50 quilômetros, de 100, de 200 ou de quantos km, Rafa? Vamos chutar aí pra não ter erro, 60 mil. Se liga que vai começar o LocoCast, um oferecimento. American Garage, Mamutes Garage. LocoCast. Esse aqui é o Rafa Gouveia e a Pri, aí ó, direto de Curitiba, direto do mundo, né? Aqui em Jundiorc, no nosso Loco Clubhouse, e hoje a gente vai bater um papo legal com eles. Cara, é assim, não é só uma lição de vida, de ser humano, mas também uma experiência pra vida, né, cara? Pra vida, né, velho? Caraca. Ô, Rafa, fala pra mim, velho. O que que te fez, primeiro, no começo de tudo, o que que te fez gostar de moto? Cara, eu não consigo te dizer isso com certeza absoluta, porque eu era muito pequenininho quando eu já amava moto, tá ligado? Já veio no sangue. Eu acho que já veio no sangue, cara, de, sei lá, já nasci com a pegada. Eu não podia ver uma moto, eu tava perto, os meus brinquedos eram sempre motinhas... muito ligado à bicicleta, as duas rodas sempre chamou muita atenção, cara. Tinha cheiro de gasolina. O cheiro de gasolina veio depois, com a questão do meu velho e tal, sempre no meio de mecânica, oficina. Uhum. E aí o cheiro de gasolina veio junto. Uhum. E aí quando pegou essa pegada da gasolina, da moto, motor, e aí eu fui crescendo um pouquinho e tal, e aí moto. Moto. Aí lascou. Aí lascou. Não pode falar palavrão, né? Tem que segurar. Pode, glória. Então, aí fudeu. Fudeu aí. De vez, né, velho? E você também, Pri? Você sabe, assim, quando é que você começou a gostar de moto? Na minha lembrança, sim, tem, cara. Eu tenho um irmão mais velho que ele sempre falava da Harley. Ah. Eu lembro que eu tinha 9 anos quando eu consegui identificar a Harley como algo tangível, assim, sabe? Tipo, eu encontrei, vi uma Harley e tal, entendi do que ele falava. Você associou o nome ao físico. Ao físico, isso. E aí eu comecei a pensar, cara, meu Deus, um dia eu quero ter uma moto dessa. Caraca, com 9 anos. Depois, 9 anos. Conheci Metallica nessa idade, conheci um monte de coisa legal. Nossa, tudo nessa cara. Fase aí, por causa do meu irmão mais velho. E aí depois fiquei com isso na cabeça, cara, fui crescendo com aquela vontade de ter uma moto e tal. Eu falava... E era uma fase que a gente estava crescendo tal, e a cultura sempre exigiu que a gente tivesse um veículo, né? Primeiro, você tinha que casar, ter uma casa e tal, e tinha que ter um carro. Era o sonho de todo mundo. É. E eu falava, cara, meu primeiro carro vai ser uma moto. Meu primeiro carro vai ser uma moto. Não, e outra, Curitiba sempre teve essa tradição mesmo da gasolina, né? É, tem uma coisa de Curitiba que não importa se é hot rod ou se era moto... Pô, tem um cara ali que é de moto dois tempos, que eu não lembro o nome dele, que o cara é o rei das motos dois tempos. Coruja? O Coruja, isso, Coruja. Coruja. Que é o cara... Então, Curitiba sempre teve essa coisa, né? Sim. Encruada, né? Sim. Vocês estão casados há quanto tempo já? A gente se conhece... Aí fala, não, há quanto tempo você se conhece? É porque casado também... Não, a primeira vez que eu vi a Pri foi na Harley, ela trabalhou na Harley. Uhum. E eu na época, foi 2010, 2011, eu tava procurando uma Harley pra comprar. Porque eu venho nos esportivos, da off-road, a minha pegada era essa. Uhum. E aí eu queria comprar uma Harley. E aí eu ia lá na Harley pra ver ela. A moto. Ah, tá. Por acaso a Pri tava lá. A Pri tava, né? Lá. Ela, na época ela usava um saltão, era toda bombadinha de academia, só nas legs e tal. Ah, é. Eu olhava assim e tal, mas eu era casado na época. Chamava, né, atenção. Chamava atenção. Ele era casado e eu era noiva. É. Nossa. E ele era cliente, eu era vendedora de novas lá, uhum. Mas a gente não se conhecia. Eu via ele frequentando a loja, mas não era meu cliente, não conhecia. Então era aquela coisa de vista só, né? Entendi. Foi nosso primeiro Mas contato. Via bem, né? Pelo jeito, né, cara? Ah, via, né, cara? Cara bonito, né? Pô, Aí depois, 5 anos depois, eu já tinha me separado, ele também já tinha se separado, a gente se viu novamente num bar da cidade. Uhum. A gente tava... Ele tava... O distrito, você conhece. O distrito. Isso. Uhum. Ele tava numa fase que tava... envolvido com o motoclube e tal, tava no rolê mesmo ali, então sempre uhum. tava andando de moto, sempre tava rodando. E eu tava numa pegada mais empreendedora,
com os bares que estavam abrindo, as cafeterias que estavam abrindo. Eu tinha duas cafeterias e tal, e elas eram, uma delas era meio bar e tal, então eu ficava lá observando o rolê, conhecendo o público, sabe, entendendo daquele momento. E o Rafa já tava de Harley nessa época. Já tava de Harley. Já tava com a Maria. Ah, já tava com a Maria? Já tava com a Maria, sim. Caraca. Eu comprei uma Dyna em 2011, minha primeira Harley, né? Foi uma Dyna. E depois disso, dois anos depois, em 2013, já conheci a Maria e... Amor à primeira vista. Sim. Porque eu vou falar, o cara conseguir andar dois anos de Dyna, o cara é guerreiro, velho. Você acha, cara? Eu falo isso, os daineiros ficam putos. Eu falo isso mais pra sacanear o Junão, porque o Junão é daineiro raiz. Eu costumo brincar que o dono de Dyna, ele não fala que tem uma Harley, né? Ele fala que tem uma Dyna. Mas é diferenciado, eu sou daineiro também. Eu tô falando. Eu não tenho uma Dyna hoje, mas a Dyna é massa. Os donos de Dyna, velho, o cara é Dyna e depois tem as outras Harley Davidson, né? Dyna, né, cara? É Dyna, as outras Harley. E aí você já pegou a Maria? É, 2013. Foi que eu conheci a Maria. E na mesma semana eu já fiz um rolê. Já? Já, na mesma semana. Até então você não tinha feito nenhuma viagem longa assim, não? Fazia viagem? Fiz, cara. Na verdade, assim, no mesmo dia que eu peguei a Dyna, eu enchi o tanque, fui até Floripa e voltei. Aí eu vi que a autonomia dela rodava 300 km. Isso foi num sábado. Na quarta-feira daquela semana, eu fiz um rolê. Que a ideia era ir até o Rio do Rastro, a gente tava falando sobre isso essa semana, né? A ideia era conhecer o Rio do Rastro. Acabou que o rolê durou 15 dias e 7 mil e poucos quilômetros. Aí eu saí Rio do Rastro, Chuí, Uruguai, Argentina, ali por Buenos Aires. Só mais um pouquinho, Fui naquela pegada de um pouquinho. Acabei rodando 7 mil e pouquinho e 15 dias. De Dyna. E foi muito massa. Superglide? Superglide 2009. É igual do Junão, cara. É. O Junão Superglide 2009, a FXD. A minha era preta, prata com listinha vermelha. A dele é pretona. Não é um corno, cara, que tem um carro desse? Puta, velho, então aí você já falou, porra, cara, o meu negócio é estrada. Assim, sempre foi estrada, Flavinho. Sempre foi estrada, minha pegada sempre foi estrada. Eu viajava, antes das Harley, eu tive uma... A primeira moto foi uma XLX 250. Depois foi uma CB400 DX. Depois, aí com a minha grana, foi uma Estrada 200. Com essa estradinha eu viajava direto. Os encontros de Santa Catarina ali, Rio Grande do Sul. Rodava tudo ali. O interior do Paraná, rodava tudo. Aí eu comprei uma Sete Galo. Caraca. Uma Indy 89. Grenar. E eu era policial na época, só que, porra, me roubaram a moto, brother. Você tá brincando? Roubaram a moto e eu me lembro, eu ganhava 750 dinheiros, eu pagava 500 dinheiros de prestação. Pô, e levar a moto, você ficou com carnê. Fiquei com 4 checão pendurado. E aí eu falei, nunca mais quero saber de moto, brother. Fiquei indignado, não queria mais saber de moto e tal. Aí entrei meio que numa bad foda. E eu trabalhava na polícia nessa época. Meus amigos, não, vamos fazer uma trilha, E aí eu acabei que me empurraram uma Grale goela abaixo. R$1.500 a Grale. Acho que era reais na época, não me lembro. R$1.500 dinheiro na época. E eu peguei uma Grale 27.5 e fui pro meio do mato. Caraca. E aí eu renasci, brother. E aí fiquei fazendo trilha um tempão, aí parti pros enduro. Você gostava do mato também, eu fiz sempre, trilha, velho. Sempre fui do mato. Eu fiz trilha bastante tempo, porque eu tinha sofrido acidente de moto, e depois que eu sofri acidente de moto, meu pai falou, velho, você não vai andar mais. Falei, pô, e no mato? Pode. Comprei a DTzinha e fui pro mato. Falei, pelo menos ali, podia, sim, né, cara? Isso foi muito legal, porque isso me fez ver um outro lado da pegada que eu ainda não conhecia, sabe? E aí, rodando com a Grale, nessa época eu trabalhava na polícia com uma CB450 e acabei comprando uma Bis, depois eu consegui uma ZX6R da Cava. Caraca. E depois da Cava eu fui com uma 900R. Você gostava de enrolar o cabo, então? Eu gostava de autódromo, serra. A nossa pegada era na serra.
Então, nessa época ali, de 98 a 2004, mais ou menos, a gente ia pra Serra. Então, final de semana, se não chovesse, Serra. Uhum. Que era ali Curitiba, Garuva, Santa Catarina. Uhum. Se chovesse, trilha. Puta, então, eu não tinha carro, brother. Não ficava sem andar de moto. Não, e a semana inteira trabalhando com a CB. Cara, e você ia na chuva, você ia fazer trilha, só pra pegar enrosco mesmo. Na chuva eu ia fazer trilha, no seco ia andar na serra, e quando não tava de serviço, também tava com CBzão, entendeu? Caraca, então, velho. Eu não tinha carro nessa época. Uhum. E foi muito legal, cara. E a Harley pra mim surgiu depois de 2 anos sem moto grande. E andava de bis. Aí eu viajava com uma bis, acabei vendendo, fiz uma grande cagada, acabei trocando minha moto num carro na época. Uhum. Era um carrinho da moda, uma Audi e tal, aí troquei a CBR numa Audi, fiz uma cagada gigante. Duas voltas no quarteirão, já perdeu o tesão da Audi, já queria voltar e fiquei com o boleto. É. Né? Mas enfim, cara, aí depois eu acabei por um problema de saúde, cara. Tipo, estresse por causa do trampo e tal, já não tava mais na polícia, já tava trabalhando como advogado. E aí, cara, tive um piripaco de estresse e tal, fui pro médico. E era atleta e tal na época, não tinha problema de saúde visível, entendeu? Foi psicológico. Foi uma pegada meio forte, assim. Uhum. Aí o médico falou, porra, o que que tu gosta de fazer? Eu falei, cara, eu gosto de moto. Tu tem moto? Eu falei, tenho uma bis. Não, você tem moto, né? A bis é moto, pô. É, condução, né? Aí eu acabei comprando a Dyna, uhum. E aí comecei a rodar de volta. No meu primeiro rolê, nesse rolê que eu te falei aí de 10, 15 dias... Uhum. Não me lembro exatamente quanto tempo foi, mas acho que foi uns 10, 15 dias. Foi mais de 10 em volta de 15 dias. Uhum. Eu já voltei diferente, cara. Você já falou, já voltei, cara, diferente, eu falei, eu não quero saber mais dessa porra, eu quero ser quem eu sempre gostei de ser, entendeu? Uhum. E aí comecei a mudar muito de coisa. Aí virou a chavinha, né? Virei a chavinha e comecei a escolher mais o que eu queria. E aí em 2013 já veio a Rory King, que é a Maria. Uhum. E aí, lá, e já em 2014 já veio o Bikers, e aí já veio o divórcio junto. 2014 veio o Bikers, cara? É. Bikers 2014. 10 anos já, então? Já. Aí vocês já estavam juntos? Não, ainda não. Aí foi que ele se separou. Eu me separei em 2014, conheci a Pri em 2017. Aham. Uhum. Ela me seduziu. Uhum. Essa do bar, na verdade, foi 2016 ainda. Foi 2016, exatamente. Foi antes de dezembro, foi antes do Natal. Você tava tranquilo no seu canto, ela veio te importunar. É, né? Rafa. Quer ouvir a história? Eu quero, lógico que eu quero. E aí eu tava lá, naquela fase que eu te contei, empreendendo, uhum. Tal, observando as coisas. Gostava de ir pro distrito, tomar minha cerveja, ficar lá de boa. Uhum. E aí um dia daqueles distritos, você lembra lá, né? Ele tem aquele patamar, uhum. Em cima, onde a galera põe as motos, e tem um patamar de baixo no bairro, uhum. Né? E eu gostava de ficar ali em cima, observando a galera lá embaixo. Uhum. Tomava minha cerveja e tal, às vezes ficava sozinha lá, tomava embora e voltava. E nesse dia eu tava lá, cheio de gente. Era uma época assim que o distrito tava bombando. E aí eu olhando aquela galera lá, sabe quando você passa o olho assim e certo olhar te... conecta, parece que faz um... Uhum. Era o Rafa. Eu olhei, era o Rafa. Só que o Rafa não tinha cabelo, tinha uma barba mais curta. Uhum. Mal, cara de mal, brabo. Brabo. Não sorria pra ninguém, pra nada. Isso é verdade. É verdade. Né? E aí, eu disfarcei e tal, achei estranho, né? Porque ele tava sentado tal, todo poderoso numa cadeira e aqueles amigos todos... colete e tal, aquela coisa malvadona que pra mim que não tava envolvida demais. Você nem sabia o que eles falavam, pô, esses caras é tudo bravo. É, tipo, naquela época às vezes até via uma briga ou outra, aquela coisa, uhum. Bem anarquista, assim, então tinha uma ideia um pouco diferente do que era. Era meio místico pra mim, né? Uhum. E aí, ok, continuei tomando minha cerveja, de repente olhei lá pra baixo de volta outra vez, aquele olhar. Aí eu virei de novo e aí eu pensei, falei, caramba, que esse cara tá me olhando? E aí eu fiquei com medo, eu falei, meu Deus, se eu sei que fiz alguma coisa, passei lá embaixo, pisei no pé dele, fiz alguma coisa errada e tal, e fiquei nervosa. Aí uma amiga minha veio, conversou, me dispersou. Extraiu. Outra vez e tal. E aí a terceira vez, passei o olho lá embaixo, a pessoa me olhando de novo. E eu não tava procurando, eu tava conectando, sabe? Porque uhum. Ele tava assim, ó, ele tava virado pra frente da multidão e eu tava aqui.
Quer dizer, ele tava... Então ele estava assim, ó. Ele tava bem discreto. Ele tava, já tinha mirado o alvo. Ele tava com os amigos, ele tava assim, me observando. Aí... Discreto igual hipopótamo. Nessa brincadeira, eu falei, caramba, esse cara me olhando. Aí eu fiquei brava, tipo, eu falei, eu não fiz nada, pensei, né? Não fiz nada, tô aqui na minha e tal. Quer saber? Eu vou encarar esse cara, saber o que que tá acontecendo. Quando eu olhei, aí eu percebi que ele tava flertando, né? Aí que caiu a ficha? Eu virei o cabelo, meu Deus. Demorou pra cair a ficha, hein, Rafa? Sim. Caraca, velho. Demorou. Aí foi muito legal. Depois, naquele dia a gente não se viu mais, tal. A gente acabou se encontrando ali no meio do bar outros dias depois. Aí ele me cumprimentou, depois eu cumprimentei ele e tal. E ficou nessa troca. Sei que deu o final do ano, a gente se dispersou. Quando foi início de janeiro, dia 14 de janeiro, ele apareceu no meu café. Uhum. E ele apareceu totalmente diferente. Ele apareceu, entrou com a moto lá no fundão, assim, estacionou a moto dele. Ele chegou todo lindo, sóbrio, com uma roupa clara, nada de colete, tudo certinho. Chegou humilde e tal, uhum. Sentou, escolheu o último lugar lá pra sentar e ficou. E aí os meus funcionários, minha funcionária falou assim, minha gerente falou, viu, vai lá receber teu amigo? Eu falei, não é meu amigo, eu não conheço. Eu já vi ele e tal, mas o que esse cara tá fazendo aqui? Aí ela falou assim, não, mas ele veio de moto, certamente teu amigo, porque todo mundo já sabia, né? Uhum. Eu tinha vindo da certo. Harley, uhum. Trabalhei bastante com moto e tal. Falei, caramba, aí eu fiquei meio perdida, assim, sabe? Falei, alguma coisa tem, vou lá. Fui lá, conversei com ele e tal. Ele pediu uma indicação do que comer, ele deu, aí eu entreguei. Nessa brincadeira eu fui conversando com ele. E nessa época tinha só o Facebook. Uhum. E eu lembro que eu via pelo Facebook as fotos do Bikers, uhum. Que era o Facebook pessoal dele. Só que ele não aparecia nas fotos. Só que ele fotografava o Bikers, estava lá, um monte de Harley, um monte de moto. Vários amigos meus em comum. Os cachorros, a natureza. E aí eu olhava aquilo, Flávio, e eu pensava, cara, que lugar legal. Se um dia eu for pra lá, nunca mais vou sair. Porque tem tudo que eu gosto. Tem as motos, tem meus amigos, tem, sabe, o astral, tem os cachorros, a natureza. Lugar bacana. E ficava com aquele desejo de conhecer e sempre falava isso na minha cabeça. Se um dia eu conhecer, eu nunca mais vou sair, porque tem tudo que eu gosto. Não deu outra, né, velho? E aí, nesse dia, ele me contou, falou, então, eu sou o dono do Bikers e tal, e eu tô tentando fazer funcionar, já tem toda uma estrutura pra hostel e tal, e eu não sei o que fazer. E eu naquele furor de empreender e tal, eu falei, cara, vamos funcionar, se você já tem tudo, já tá certo, é só abrir, vamos fazer uma festa, inaugurar e tal. Ele falou, tá, legal, e não sei o que, e sobra, que ele tinha uma estratégia por trás dessa conversa. Aí tava dando hora de eu fechar e tal, e o cara não ia embora. Aí ele falou assim, aí eu falei pra ele, vai ter que fechar e tal, tá na hora. Ele, então tá, você não quer tomar uma cerveja aqui perto? Falei, tá bom. Você foi na maldade já? Claro, com certeza. Aí foi. Tomar banho, cara. Ah, ele foi tomar do banho. Então. Cabelo penteadinho. Não tinha cabelo na época. Era careca. Uhum. Aí tá, fomos no bar. Lá a gente deu nosso primeiro beijo. Aí ele perguntou se eu queria conhecer o Bikers. Falei, quero, claro. Depois de 3 cervejas, já falei, com certeza. Já queria aí antes, fui, né? E cara, te falar, depois daquele dia... Fui lá, conheci, me impressionei, porque eu cheguei, ele foi indo na frente de moto, eu tava de carro. Uhum. E aí foi incrível, assim, foi chocante, foi incrível, porque você chegando lá é mato, como se fosse uma chacrinha. É uma área rural, assim, uma área rural. Uhum. Então, passando por Milharal, aquela coisa, eu morro de medo de Milharal, por causa do ZT, aquele filme horroroso. E aí, tem uma hora que você desce, assim, as luzes acabam, não tem mais nada. E aí, em determinado momento, a casa aparece e aparece toda iluminada. E foi a coisa mais linda do mundo. Pronto. Foi super lindo. Enfim, fui lá, conheci, e desde aquele dia eu nunca mais saí. Não saiu mais. Hoje. Sim, isso já faz quase 8 anos, né? 8? Tá junto. Caraca, velho. E aí, a paixão pela moto, aquela coisa, eu acabei me apaixonando pelas histórias que ele tinha. Mas que já era essa história da viagem, da primeira. Mas você já pilotava. Eu já tinha tirado minha carteira, mas eu não pilotava. Uhum. Pelo fato de trabalhar na Harley, eu tinha habilitação, tudo tal, mas eu não era do rolê, eu não tinha tempo de sair. Sim, de trabalhava. Trabalhava direto. De sábado a sábado, uhum. de segunda a sábado, uhum. E aí final de semana às vezes não tinha moto. Enfim, fui começar de verdade com ele. Caraca. É. E aí juntou, puta, fome com a vontade de viajar, né? É isso que é. E foi interessante porque. Quando a gente começou a se ver e tal, começou um namoro ali e tal, eu falei, ó,
é o seguinte, eu vou, tá massa e tal, mas eu vou fazer uma viagem e eu vou ficar 6 meses fora. Uhum. Eu vou pra Alasca. Uhum. E eu achei o máximo. E ela... Cara, eu falei, meu, não, isso aí, no primeiro porque ele falava que era foi... o sonho dele. Assim, uhum. Ele contou a história do Shuaia, disse como ele tinha tido a vontade de conhecer o Alasca e tal. E são histórias muito bonitas, eu me apaixonei por essas histórias. Vi nele um espírito de liberdade tão forte, que no fundo, no fundo, todo mundo quer ser livre. Todo mundo E quer. Eu, apesar de estar empreendendo, estar ligada naquela coisa, a vontade de ser livre também é muito grande. Uhum. E eu fiquei encantada com aquilo e apoiei ele com todas as minhas forças. E aí você meteu o pé e foi? É, então, cara, nessa época, Flavinho, eu ainda advogava, né, cara? Uhum. Então, eu me organizei e tava investindo ali no bike e tal, querendo construir, querendo organizar melhor e tal. E aí, quando chegou a data de saída, que foi 2018, 6 de maio de 2018, um pouco antes, eu comecei a fazer o projeto. Você planilhou tudo? Eu tinha tudo na minha cabeça. Cara. Eu nunca fui um cara de falar assim, muito organizadinho, entendeu? Sim. Eu tenho uma rota, uhum. Eu tenho uma meta e eu tenho um prazo estipulado. Um prazo... Então, eu falei, cara, vai dar. Aí comecei a fazer as contas e tal. E quando eu me dei conta, eu falei, não dá. Porque foi assim, eu fui visitar um amigo, que é o Júnior lá da Moto 3, para fazer um mapa da minha moto, tal, dar uma organizada nela, deixar o mais original possível. E lá tinha um cara. E esse cara começou a trocar ideia comigo. E me falou, porra, me faz um projeto disso aí, cara. Eu trabalho com pneu, me faz um projeto disso aí. De repente consigo alguma coisa para te ajudar. Uhum. Eu falei, legal, o projeto tá em casa. Eu vou apresentar para você semana que vem, na próxima semana. Assim que der, não tinha projeto. Eu tinha um monte de risco, que um dia eu te mostro, uhum. Como tudo, assim, eu gosto de fazer riscos, setas e desenhos, só eu entendo. Uhum. E aí eu cheguei em casa e falei, meu, é o seguinte, eu preciso de um projeto. E aí, nesse de preciso de um projeto, eu comecei a tabular. Uhum. Quilometragem, custo, pá. Eu falei, cara, não dá. Não vai fechar. Eu tenho que puxar um mês antes. Porque minha ideia era sair um mês depois, uhum. Em junho. Falei, não vai dar, não tem uma janela para chegar no Alasca num tempo hábil para poder subir. Então você chegar no invernão lá, bravo. Vou subir e não vou conseguir não, fazer nada. Uhum. Aí eu puxei um mês, que daí foi para maio. Uhum. Tenho que sair até dia 6 de maio, só não dá tempo. E aí a gente fez um projeto na correria, e nessa de fazer o projeto eu vi que eu não tinha o dinheiro suficiente. Uhum. E aí que eu comecei a buscar apoio, buscar angariar coisas, precisava de barraca, precisava de um monte de coisa. Foi nessa primeira viagem você já conseguiu algum pessoal para te dar uma força? Então, ou... cara, eu consegui. Foi aí que eu conheci a Link Monitoramento, que uhum. é quem monitora nossas motos e uhum. tal, via satélite, uhum. vem lá com o Hugo. E aí eu tive o apoio da Decathlon, uhum. Barigui, com equipamento legal. De camping e uhum. tal. Excelente. Eu tive apoio. Eu tive apoio de algumas empresas, tive apoio do. De oficina mecânica também, que foi o Gordinho, lá o Carlinho, da Milwaukee, de alguns bares, então a galera colocou um tanque de gasolina, a galera colocava dinheiro no tanque, daí nós sorteamos jaqueta, eu rifei uma jaqueta, rifei capacete. Um capacete, rifei algumas coisas que eu ganhei, consegui uma grana de motoclube, de amigos que me apoiaram, uhum. consegui, assim, eu tinha dinheiro suficiente de gasolina para ir. O resto? Só. E aí eu falei, beleza, dá pra ir. Eu tenho que sair. Aí eu não tinha pastilha de freio, na verdade eu consegui pastilha de freio uhum. Com o Zé, da SPS, na época. Mas eu tinha pastilha de freio usada, eu enchi as pastilhas de freio pra poder levar. Caraca, velho. Aí o Guaíba me deu um pneu, foi tudo meio assim, sabe? Uhum. E aí, cara, saí. Só que quando chegou na Colômbia, na verdade, minha moto quebrou aqui na Argentina, já em Jujuy ela quebrou o escape. Eu amarrei de arame e a coisa foi indo. Aí, na 81 ali na Argentina, já furou o freio. Consegui soldar numa oficina de geladeira. Você já tinha habilidade assim pra mexer em moto ou você foi aprender então, uma porrada? A Harley eu aprendi tudo na estrada. Uhum. A virada de chave foi quando quebrou o belt da minha moto em Pucón, no Chile. Uhum. E eu tinha um belt, mas não tinha ferramenta.
Eu consegui trocar o belt, consegui chegar em casa, voltando do Chuai. Cara. Então aí eu perdi o medo. Uhum. Aí então, nessa pegada aí, eu falei, se eu conseguir chegar em casa vindo do Chuai, aí eu vou ter que contar essa pegada. A galera já conhece, mas foi bem assim. Eu fui pro Chuai. Fui pela 3. E a ideia era descer a 3 e subir a 40. Uhum. E eu cheguei no Chuai e fiquei no Natal. Cheguei no Chuai e passei o Natal lá. Dia 25 de dezembro de 2015. Eu passei o dia inteiro na placa do Chuai. Com uma garrafa de Jack, com a minha moto. Um frio, nevando de vez em quando. E bebendo. Não tinha de dormir. Não, eu não escurecia naquela época lá. Uhum. Eu dormi. Eu passei o Natal na casa de amigos lá no Chuai. Tenho amigos lá. Foi pra placa lá. Eu conheci no Uruguai, numa outra ocasião. E eu fiquei na placa o dia inteiro bebendo, varado. E aí eu vi lá, 18.700 e pouco, uma coisa assim, em linha reta pro Alasca. Aí eu falei, porra, Maria, 18.000 km dá pra gente ir, meu. E eu falei, ó, é o seguinte, se você me levar em segurança pra casa, eu te levo pra sua festa de debutante em Milwaukee em 2018, porque ela é 2003. Uhum. Então seria uma quinzenaneira em Milwaukee. Então assim, mas antes a gente vai ter que fazer um rolê maior pra eu chegar em Curitiba com 20.000 km. Eu tinha rodado 5.000 e pouquinho até chegar ali. Uhum. Então a gente pegou e fez a 40 até chegar a San Martín de los Andes. Você pegou o ripio todo. Voltei. Uhum. Aí entrei pro Velo Langostura no Chile e desci de novo até Punta Arenas. Cala. E aí eu subi pela costa até Santiago. E sempre fazendo... Aí subiu o Caracol. Tinha que dar 20.000 km até chegar em Curitiba. Aí eu consegui rodar 19.000 e pouquinho. Quebrou belt, a moto foi, enfim, consegui chegar. E aí eu sabia que eu teria condições de chegar no Alasca, se eu tivesse a gasolina e tal, e algumas ferramentas. Então eu fui nessa. Só que quando chegou na Colômbia, ela quebrou de verdade. Ela quebrou, na época ela ainda usava corrente de comando com tensores. Uhum. E ela deu um problema. A tua tá direta agora. Agora ela tem um SS, uhum, que é... Aquelas duas engrenagens. Exatamente. E aí eu consegui arrumar minha moto ali numa ilha, entre a Colômbia e o Panamá, consegui um telefone via satélite. Hoje tem internet lá, mas na época não tinha, eu passei de barco. Uhum. E aí peguei o telefone e falei, vou ligar pra quem? Falei, vou ligar pro meu brother, preciso ligar pra Pri, ou ligar pra minha mãe, ou pra minha irmã, vai dar merda. Aí liguei pro meu brother, falei, meu, eu tô bem, tá tudo certo. Vamos seguir, eu tô bem, tá tudo certo. E avisa a galera aí que eu tô de boa. E peguei esse mesmo telefone e liguei pro meu sócio na época. Uhum. Que é o cara que ficou cuidando de toda a parte do escritório. Do escritório. E falei, olha, é o seguinte, brother, é teu. Eu não quero mais. Não vou voltar, eu vou pra frente. E aí eu cheguei na cidade do Panamá, gastei todo o meu dinheiro pra arrumar a moto. Puta, aí ela tinha dado problema. Aí a moto ficou boa, mas eu ranquei o comando. Eu ranquei o comando e pô, já coloquei um SS nela. Uhum. Com engrenagem. Só que já tinha me danificado cilindro, pistão, bomba de óleo, enfim. E aí eu trabalhei no Panamá, numa oficina, na RDG do Nath, um amigo nosso lá do Panamá. Levantei uma grana, 28 dias. Aí consegui chegar no México e assim foi indo. Pô, mas atrasou tua viagem isso aí. A viagem duraria 6 meses, ela durou 1 ano e 8 meses. Caraca! É. Nessa época que ele tava lá no Panamá, a gente conseguiu se falar. Quer dizer, era no Panamá, norte do Panamá. A gente conseguiu se falar quando ele tava nessa oficina trabalhando já. E aí a gente começou a conversar, falou, porque já tava dando quase 6 meses, só nesse impasse a gente ia chegar nem na metade do caminho, uhum, até o Alasca. E a gente tinha tentado fazer um plano em que eu iria pra lá de avião, ficaria com ele 1 mês, voltaria e tal, uhum, pra gente não terminar, porque seria essa a estratégia, né? Muito tempo, 6 meses, tal, ou a gente termina e você vai livre e tal. A gente não queria terminar, porque uhum, quando a viagem começou, a gente já tava 1 ano junto. É. E a gente já tava apaixonado, já tava naquela coisa, já não tava mais já... esperando. A gente começou brother, mas aí já tava virado em outra coisa, a relação. E aí, beleza. Só que quando chegou nesse momento, ele falou, cara, tô sem grana, eu preciso ir trabalhando. Fui vendo realmente a situação, como é que tava e tal. Galera ajudando de longe. Uns mandando dinheiro, outros mandando força, apoio emocional, outros peça, outros falando pra ele voltar embora. Enfim, muita coisa acontecendo. Quando disseram pra ele, na verdade, que ele devia
pôr a moto no container e voltar pra casa, ele ficou super bravo. Ele falou, cara, eu tô indo e tão duvidando, isso não é apoio. Lógico que não, pô. E ele sentiu assim, estão duvidando o que eu posso fazer. Aí que dá mais vontade de ir, né? E aí que foi, e aí que ele, na verdade, decidiu largar tudo. Uhum. Quando ele decidiu isso, ele falou, cara, larga tudo aí também, vem. E eu falei, caramba, tenho café e tal, como é que vai ser? E eu, por acaso, acabei tendo um problema emocional de saúde parecido com o que ele teve. É o famoso burnout, né? Porque daí eu tava envolvida com ele, tava já com estresse do trabalho, não sabia se o negócio ia lá, então a coisa começou a desandar na minha vida pela questão emocional. E aí eu tive que decidir, falei, ou eu termino com ele e retomo a minha vida aqui e começo outra vez, ou eu largo tudo e vou com ele. Aí eu decidi largar tudo e ir pra trás, cara. Falei, meu, vou ajudar esse cara na estrada, vamos trabalhar junto, vamos ver qual que é. E um dos sonhos que eu sempre tive desde pequena era de conhecer o mundo. Queria conhecer o mundo, sabe? Eu lembro que eu assistia o Discovery Channel, e aí eu conheci o mundo pelo Discovery Channel, e eu falava, cara, onde eu vou conhecer esses lugares e tal. Você tava no Panamá ainda? Já tava subindo. Ela me encontrou em Milwaukee. Sim. Ah, tá. Ela foi e me encontrou em Milwaukee nessa fase. Já estavam arrumando minha moto. Eu consegui o apoio lá da Índia. Uhum. Da Índia Metro Milwaukee. Da Two Boss Performance, da Super Shocks, da Tucker e ISS. Os caras te apoiaram lá? Sim. A ISS me deu todas as peças pro meu motor. Caraca. A Tucker me deu peças. A Super Shocks foi o primeiro contato que a gente teve com a Super Shocks, que é o amortecedor que a gente vende hoje. Uhum. Então, assim, cara, a coisa aconteceu. Só que era setembro. E aí, e agora? Tava já estreitando. Eu já não tinha mais, já tava difícil. Aham. E a gente chegou, a gente teve lá nossa recepção, e aí a gente organizou tudo, participamos da festa dos 15 anos da Harley, andando em todas as Indian. Porque a moto dele estava sendo mexida. Minha moto estava sendo mexida. Você tava sem a moto, E quem me apoiou lá foi a Indian. Uhum. Então a gente andou num monte de Indian. Pra ele não ficar sem moto, eles emprestavam. Deixaram uma Indian, porque cada dia você tava andando com uma. Uma diferente. Comecei com a Scout e terminando na Top. Agora, ô Rafa, deixa eu te perguntar uma coisa. Eu sei que a parte de tocar a moto assim na estrada é um negócio legal. Essa parte dos imprevistos já não é tão legal, você tem que ter um preparo emocional bacana. Como é que você lida com essa coisa assim de você está no território fora, você está longe de casa, no caso você estava longe da Pri, porque a Pri estava aqui no Brasil, você estava lá, começa a dar esse perrengue todo. Como é que você trabalha o emocional, velho? Flavinho, eu acho que foi uma coisa... eu vou responder a pergunta, mas assim, vou primeiro dar uma pincelada. Eu acho que foi já... Eu fui sendo preparado para isso. Uhum. Mesmo sem saber. Porque assim, a minha criação foi no interior de uma forma bem rústica, digamos assim. Uhum. Depois eu fiquei 15 anos na polícia, no trabalho operacional. Depois, a questão da advocacia criminal. Né? Toda essa questão de jogo de cintura e tal, tal, tal. E aí, cara, quando hoje as coisas foram acontecendo. Quando eu subi, eu não tinha dinheiro, eu não conhecia nada. E não tinha, assim, não era... As estradas hoje estão legais, mas na época tinha muita obra, muita... Não tinha nem internet, né? 2018 tava muito diferente do que está hoje. Uhum. Então, como que eu lido com isso, cara? Primeiro, eu procuro ser frio e calculista. Então, sempre antenado no que está acontecendo, sempre procurando se misturar com o ambiente que você está vivendo. E quando dá um problema... A primeira coisa que tem que entender é assim, calma. E primeiro, aonde eu tô. Uhum. E onde você tá, ok, então eu tô aqui. Como que eu posso, eu tô seguro aqui? Não tô. Mas o que eu posso fazer para estar seguro aqui? Então, por exemplo, vamos dar um fato qualquer. Furou teu pneu, você tá na rodovia totalmente deserta. Onde você está? Você está na cordilheira, você está na praia, no litoral ou está no deserto? E aí tudo bem. Qual é o horário que está acontecendo isso? Então se o teu pneu furou, estourou o pneu, ou qualquer coisa assim, dá para arrumar rápido? Dá. Arruma e vai embora. Não dá para arrumar? Arma a barraca. Uhum. Arma a barraca primeiro, se organiza de uma forma segura para não ter nenhum acidente, e à noite, sinaliza a via,
E aí tenta arrumar. Uhum. Não dá pra arrumar? Encosta a moto em algum lugar. Já aconteceu de deitar a moto no mato, uhum, e dormir ali. Já aconteceu. Só, no já outro dia, vê o que faz. No outro dia, você arruma e vai embora. Então, assim, você precisa analisar o ambiente que você está primeiro. Analisar as suas condições. Muitas isso vezes. Aí a formação de polícia te ajudou, né? É isso que eu estou dizendo. Uhum. Eu falei, a minha formação já me deu essa bagagem, uhum, entendeu? E, é claro, e a estrada, viajar muito sozinho. Então, você acaba se acostumando com o imprevisto. Uhum. E o mais importante de tudo é você estar confiante no poder do universo, na questão, sim, sabe? Está integrado com... Exatamente. Eu confio, uhum, que está tudo bem, eu confio que vai dar tudo certo, e eu confio que tinha que acontecer isso aqui. Então, quer dizer, você não deixa o pensamento ruim dominar. Não. Você não deixa ele nem chegar perto, você já vai... Já... Porque se ele chegar perto, o desespero toma conta, uhum, e aí você perde a tua parte racional, vai embora. Uhum. Então você tem que estar frio e calculando as possibilidades, entendeu? Uhum. Então a gente aprendeu a lidar com isso de uma forma bem bacana. Depois de um tempo, a Pri viajou muito na garupa comigo. Na viagem para o Alasca, ela rodou 50 mil quilômetros na garupa. Caraca! Então, chega um momento na estrada... Que quem faz viagens de longa distância, você se conecta. Uhum. Quando você viaja livre, a gente defende muito isso. Viajar livre, o que que é? Estar disposto a receber o que a estrada tem para te trazer, para te oferecer. Uhum. A tua experiência na estrada, como vai ser? Se eu tiver um cronograma muito, muito engessado, com um hotel, o horário para chegar no hotel, data reservada, blá, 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 eu não vou ter tempo de parar e conhecer o cara da esquina com o pastel, eu não vou ter tempo de ver o passarinho voando, eu não vou ter tempo de tomar um banho de mar, não vou ter, uhum, tempo, nada disso. Então a gente viaja livre. Como? Nós vamos pro Alasca. Como? Rumo norte. Uhum. Temos uma data prevista para chegar por conta da janela do verão, uhum, mas não é o dia X. Nós temos o que eu costumo fazer é marcar dia para sair. Sim, vamos sair tal dia. Dia X eu saio e não tenho o que fazer, eu vou sair. Uhum. Estando pronto ou não, você nesse dia. Agora, quando que vai chegar, é outra história. E aí é essa questão da estrada. Deu um por problema, isso que 6 meses virou 1 ano e meio. Virou 1 ano e meio. Uhum. Essa também seria... Eu falei num projeto, inclusive, o Born to Ride, que seria essa outra viagem de 2023, uhum, onde eu fui de avião, eu fui de moto, a Pri foi de avião, nós compraríamos uma moto para ela lá, rodaríamos... para Milwaukee juntos, para Sturgis juntos, para ela conhecer Sturgis, e voltaríamos para o Brasil com ela pilotando. Uhum. Então, assim, a ideia seria 6 meses, mas durou 11. É. Entende? Então, uhum, assim, é por quê? Porque viajando livre, você precisa estar disposto a conhecer, cara. Não tem por que você passar por um lugar... Eu sempre procuro... Eu digo nós, porque a Pri também agora já viaja assim. Uhum. Eu vou pelo litoral e volto pela cordilheira. E se eu subir pela mata, eu quero voltar pelo deserto. Você nunca volta pelo mesmo caminho que você foi. A não ser lugares que não tem opção. Exatamente, uhum, eu busco não repetir. Uhum. E isso acaba que você conhece mais. É. E você também acaba ficando com aquela sensação de que você está sempre indo. É, sempre indo. É, você não está voltando. É, porque voltar fala, é horrível. Difícil. É, muita gente vai... Assim, a viagem de longa distância, ela é mais psicológica do que física. Eu acho também. Eu acho legal quando ele compara com o enduro, de regularidade. É, exatamente. Sabe? Tem que cumprir aquele trecho que você está determinando, tipo, saiu do ponto A para chegar no ponto B, né, cara? E detalhe, né, cara? A gente busca nunca pensar em chegar lá em Curitiba, quando a gente está voltando. Uhum. A gente vai rodar hoje. Qual a possibilidade de rodar hoje? Vamos ver se a gente faz 300, 400, 500, que é uma média legal, 500 800. Por dia é legal. Uhum. Mas se você fez, acordou animadão, cedo, e deu a hora do almoço, já rodou 500, tem alguma coisa legal por aqui? Não, não tem, mas tem a 300, tem uma praia massa. Vamos fazer mais 300. E daí chega na praia, você já rodou 800. Uhum. Você tá pode inteiro, curtir tá a praia. Bem, exatamente. E num rolê desse também tem aquela situação que às vezes você se preparou, saiu cedo, tá com... a meta de fazer 500, vamos supor,
E você pega uma serra, e você pega congestionamento, e você pega um bloqueio, e aí você faz 150 km em 12 horas. É, acontece, né, velho? E você não bateu a meta, porque não, a grande realidade é ficar livre em relação a essas metas. Claro, você tem que ter, mas você precisa estar... E tem que ter um cronograma, mas não, fora que tem aquele risco. Você bota um negócio que você fala, pô, eu tenho que estar lá hoje porque eu combinei de estar lá hoje. E aí acontece um congestionamento que nem a Pri falou. Aí você fica na pilha, aí você começa a querer se arriscar para poder. Uhum. Aí a chance de dar merda é grande, é né? Maior. Exatamente. Você perde o foco. Você perde o foco, que daí você fica na pilha. Pô, aí já quer brigar com o carro da frente, que não tem nada a ver com. Hoje, por exemplo, nós estamos aqui. A ideia era estar em casa ontem pro Dia das Mães. É verdade, né? Acabou que deu um imprevisto e tal, a gente acabou visitando outro colega. Uhum. E aí... A ideia era hoje só passar aqui e ir embora te também. Dar um abraço e conhecer a Clubhouse e seguir viagem. E a gente tá aqui hoje tomando uma cerveja, batendo papo, enfim. Cara, e tá sendo massa. Uhum. Então se você fala, não, Flávio, desculpa, velho, não posso, tal, e sai vazado... Ô, meu, o que que você... Perdeu a oportunidade. Perdeu a oportunidade, né? De ter uns momentos legais, entendeu? É verdade, cara. Então a gente procura não engessar. E eu não sei se... Você tá com um projeto aí pela frente, né? Então, cara, assim... Nós temos vários projetos em caixinhas. Uhum. De vez em quando, alguém vem, puxa o laço e a caixinha abre. É verdade. Então, assim... Nós estamos abrindo uma outra caixinha aí, Flávio. Estamos abrindo uma outra caixinha. Uhum. E já estamos mexendo para que isso aconteça. E já vem novidade por aí. Agora, Gouveia, eu entendo, na hora certa você vai falar. Então quem estiver curioso, espera que na hora certa o Gouveia vai falar. Mas uma coisa que a gente podia falar é do seguinte, cara. Pô, você está com essa experiência aí, vamos dizer... Quantos mil km já rodado entre a América do Sul, América Central, América do Norte aí? Você já rodou quanto, mais ou menos? Mais ou menos? É. Cara, com a Maria já tô fechando 300 mil. 300 mil? É. Então... Com a Maria. Então... Durante esse período todo que você fez essas viagens todas, você conseguiu conhecer muitos lugares, muitas pessoas... Fazer muitos contatos, tem muito conhecimento da parte dessas viagens longas pela América do Sul. Sim. E você não tem vontade de pegar e como é que fala? Compartilhar isso com outras pessoas? Então, cara, olha só. O Born to Ride, que é esse projeto nosso, uhum. ele veio justamente para isso, tá? Uhum. Porque nós participamos de um projeto junto com o Portuga, que faz aí alguém de Win e tal. Tu conhece Portuga? Boa, Portuga, gente boa. E nós fomos convidados para participar do projeto Reflexões, onde eu daria o suporte carregando o filmmaker e tal. E aí nessa época a gente comprou uma moto para a Pri, para ela acompanhar também, para ela ter a primeira viagem em longa distância dela pilotando. Uhum. Foi em dezembro, foi em janeiro de 23 isso. E legal, fizemos o projeto tal, a gente rodou 10 mil quilômetros mais ou menos, um mês, e nós voltamos. E foi um projeto bem legal, mas assim, eu tinha uma caixinha. E esse Reflexões puxou o laço. E a caixinha abriu, eu cheguei pra Pri e falei assim, cara, a gente podia fazer uma coisa bacana assim, mas com uma pegada diferente. Uhum. Aí, legal, e ficou. E eu fiquei aquilo na cabeça. E as coisas foram acontecendo, porque a gente estava envolvido com o Flat Track, estava envolvido Sim. com a escolinha de motocicleta para crianças uhum. e tal. Mas ele chegou num dia, em casa, a Pri comentou, pô, tá chegando o aniversário da Harley, de 120 anos. Pô, seria legal se a gente voltasse, ver nossos amigos e tal. Aí eu perguntei para ela, ela falou, mas como? Isso na cama, deitado. Ah, mas será? Pô, como a gente vai fazer e tal? Ela falou assim, ué, sobe com a Maria. Cara, e aquilo foi... Puff. Foi um... Pim. Foi como se eu tivesse ateado fogo, assim, um negócio que ele... Aí, cara, reabriu a caixinha que tinha sido aberta em janeiro. Uhum. E aí já vieram as minhas ideias e tal, e no dia seguinte eu tava cortando grama, brother. Eu falei, cara, eu sou muito, como eu posso dizer, sensitivo. Intuitivo. Também. Uhum. E aí eu fiquei naquela, cortando a grama ali e tal, eu falei, eu preciso de um sinal. E aí peguei o rastelo, tô rastelando a grama e tal, e ouvindo a música do Raul Seixas, cara.
Ô, seu moço do disco voador, me leve pra onde você for, me leve pra qualquer... Enfim. E eu falo, puta que massa, né, cara, disco voador, preciso sair daqui, preciso ir pra algum lugar. Na minha loucura ali, eu olhei pro céu, brother, e de repente eu vi um zeppelin imenso. Não é todo dia que você vê um zeppelin voando na tua casa. Não, brother. Não. E eu peguei o rastelho, joguei longe, saí correndo pro quarto e falei, é o disco voador, é o sinal. E eu tô indo, brother. E eu cheguei no quarto, ela tava no quarto. De manhã isso, cara, dia seguinte. Uhum. E falei, Pri, nós estamos indo pra Milwaukee. Pra Milwaukee, nos 120 anos da Harley, faz um projeto. Mas como assim? Como assim? Falei, a gente vai ser dia 7. Mas já tava com o dia, já não dia 7 de maio, porque eu tinha saído dia 6 de maio de 2018. Uhum. Eu falei, vou sair no dia 7 de maio de 2023. Eu falei, faz o projeto. E ela viu que ela tava na câmera, ela levantou e veio atrás de mim, cara. Não, eu voltei a cortar grama. Voltou, já tá do, já tava definido. Já tá tudo certo. Voltei a cortar grama. E ela ali atrás de mim, eu arrastando a grama. Você tá louco, tá pirando. Eu falei de bobeira ontem, não sei o que ver. Falei, não, cara. Eu olhei pra ela e falei, vai ser assim, assim, assim. E você vai de avião e volta pilotando uma moto. Aí ela parou, olhou assim, tipo... Aí você gostou mais, né, Pri? Né? E aí ela falou, você tá falando sério? Eu falei, tô falando sério, o João vai com a gente. E aí o João não tem passaporte, o João não tem visto, o João não tem nada. Eu falei, não, tira que vai dar tudo certo. Cara, faltavam 23 dias. Faltava 23 dias pra eu... Deu tempo de tirar o visto, tudo? Nessa época, todo mundo tava falando, cara, tô tentando fila tirar tá o gigante. Visto. É um ano pra tirar, pra conseguir entrevista só pra daqui um ano e não sei o quê. E ele falando, não, vai dar certo, tem que tentar, vai dar certo, eu tô sentindo, eu sei, vai dar. E o Rafa é o que ele te falou, ele é super assim. E eu não sei se é porque ele fala e a coisa atrai e acontece, ou se é porque ele realmente prevê as coisas. Eu acho que tem muito a ver com a vibração positiva. Com certeza. Cara. É, muito eu acredito nisso. E eu fui e comecei a fazer sem medo também, sabe? Uhum. Tipo, confiando, acreditando e gostando da ideia. Uhum. No mesmo dia, entrei lá, eu mesmo fiz o processo do visto dele pela internet, mandei tudo, paguei na hora e tal. E você só consegue ver a data da entrevista depois que você faz o pagamento. Depois é. E aí eu fiz o pagamento e tipo, vamos ver o que vai dar, né? E aí, cara, tinha lá semana todo, seguinte, todo o calendário fechado. Uhum. E tinham dois dias na semana seguinte. Um era dia 20 e pouquinhos. Foi na época da Gumps. E o outro foi... É, eu lembro que foi na época da Gumps. Não tem dois dias. É, fomos pra Gumps, da Gumps fomos pra na verdade, entrevista. Tinha um dia pra próxima quinta-feira e tinham dois dias pra... próxima semana, assim. E o Rafa tava tomando banho. E eu falei, caramba, vou esperar o Rafa, porque dá pra ir quinta-feira agora, só que eu preciso ver com ele, ele vai ter que ir comigo, vamos ver como é que vai fazer e tal. Esperei ele sair do banho. Quando ele saiu do banho, eu abri de novo e já não tava mais da quinta-feira. Falei, caramba, só tem esses dois aqui, eu acho que é um sinal, vamos pegar e pá, peguei. Uhum. E coloquei lá, e beleza. No final, o João não precisaria ir, porque ele não tinha idade, não era necessário e tal. Cheguei lá, levei os documentos, entreguei, e aí lá você vê na hora se você vai aprovar ou não. A mulher se identificou com o passaporte dele, o meu, levou e pá. Deu mais uma semana e meia, mais ou menos. Chegou o passaporte. Foi o dia que ele tava pronto, tava finalizando, a moto chegou o passaporte. Do visto, com o João, com o visto assim. E aí, pra chegar nisso, nós fomos, a Pri voltou pilotando. Nessa viagem de voltar pilotando, nós viemos com mais calma. Viemos turistando. Uhum. E marcando pontos. E assim, a gente sempre passou de barco. Uhum. Né? 2018, 2019 na volta, 2023 na ida, eu sempre passei de barco. Uhum. E não é todo mundo que quer se arriscar, né? Passar de barco e tal. É lindo, é uma aventura bem legal. Mas é arriscado. Mas é arriscado. É. E não dá pra fazer isso com, por exemplo, depende da época do ano, depende de uma série de fatores. E nessa volta agora, em 2024, nós tivemos alguns fatores negativos com relação ao barco. Uhum. E aí passamos de avião. Uhum. Nós estávamos com duas motos e um reboque. Passamos de avião. E aí a gente acabou fazendo alguns contatos e tal, e eu mapeando tudo. Nós, e a Pri organizando e eu mapeando. E aí a gente fez em 3 meses. E aí essa historinha básica do Born to Ride é porque o Born to Ride continua. Só que agora a gente está com esse projeto, que a caixinha foi aberta, essa outra caixinha, que é de não só viajar eu e a Pri, mas abrir para 4 pessoas. Poderem fazer esse rolê poder também. Fazer um rolê épico.
É, isso é o rolê da vida. Vai ser um rolê épico. É. Eu não vou entrar em detalhes aqui para onde vai ser, como vai ser, na hora certa a gente vai lançar. Uhum. Mas para você que está assistindo, vou olhar para a câmera, né? Sim, pra já você que está assistindo, é. Se liga que já já a gente vai lançar um projeto. Dá tempo de se programar, porque vai ser para 2025, que vai ser épico. Vai ser uma parada louca. Então eu já vou dar outra letra aqui, ó. Você ficou curioso? Você entra no Insta do Rafa, é, Gouveia76, você entra lá e cutuca ele, fala, que rolê que é esse? Que rolê que é esse? Que daí bota pressão, quem sabe ele fala, né, velho? É, então já falei, eu tô, me interessei aí, de quando você tiver definido, fala que eu quero saber, tudo, né? Já deixa um... É isso aí, cara, porque assim, a gente sabe... Nós temos muitos amigos, nós temos muitos colegas, muitas pessoas próximas que querem viajar para ter essa experiência. Pra eu conhecer quero, eu quero. Você e pessoas que a gente e sabe mais, que é possível, e que mais vai ser um legal, monte de gente. É, então, e assim, a gente estava batendo um papo hoje aqui, são alguns fatores, né? Primeiro, você tem que querer. É. Segundo, você tem que ter tempo. Você tem que ter saúde. Você tem que estar disposto. Porque você tem que abrir mão de um monte de coisa. Tem. E tem que ter dinheiro. Não vai ser uma fortuna, mas tem que ter dinheiro. Tem que ter dinheiro. São 3 meses de estrada. Uhum. Né? E assim, cara, vai ser. Eu digo que é a viagem da vida. É. Porque... É aquela pra contar pra neto, né? Não, cara, é. Vai ser massa, vai ser massa. E essa questão do compartilhar, que foi o... Eu digo que não é uma viagem, é uma experiência, velho. É uma experiência. Porque transforma, cara. Sim, transforma. Transforma. E aí, respondendo a pergunta que você falou com relação a você não tem vontade de compartilhar, o Born to Ride nasceu por isso. Uhum. E quando uma das melhores coisas que eu consegui nessa viagem agora, que a Pri voltou pilotando, foi uma vontade grande que eu tinha em todas as viagens que eu fiz sozinho. Aham. Porra, eu ligava pros meus amigos quando eu podia vontade ligar. Vontade de falar, meu, por que não tem um brother aqui? Por que não tem um camarada meu aqui? O cara que tem a paixão que eu tenho, se tivesse vendo isso comigo aqui, ele ia estar sentindo o que eu tô sentindo. É. Eu quero compartilhar isso. Uhum. E aí eu consegui compartilhar isso com a Pri. Compartilhei também no Instagram com muitas pessoas que seguiram. Sim, a gente no rolê. Pra caramba. Mas é diferente. Uhum. E aí agora. Você tá ali na hora, é diferente. Então agora a gente vai tentar compartilhar um pouquinho mais. Mas eu também digo, compartilha dessa maneira, que é do caramba. Mas também, assim, o cara que às vezes fala, pô, eu penso em fazer uma viagem, talvez não uma viagem dessa que você fez, de até Milwaukee, até Alasca, voltar, tudo. Mas o cara quer dar uma rodada na América do Sul, mas ele tem zero experiência de viagem internacional. E às vezes ele fala, pô, não quero ir com um cara me levando, né, para uma viagem, para ir para São Pedro de Atacama. Uhum. Que dá pra fazer sozinho numa boa, né? Só que ele fala, pô, mas que roteiro que eu faço? Qual é o melhor lugar pra parar? Que lugares que eu posso ver? Porque com certeza você tem muito lugar aí que você visitou que tá fora do roteiro padrão, né? De que todo mundo vai. Pô, tem as quebradinhas que você vai, ó, aqui, ó. Em vez de você seguir reto aqui, entra aqui, anda mais tantos quilômetros que você vai ter um puta de um visual louco. Você tem essas coisas. Tenho, cara. Tá tudo guardadinho ali, tá, né, cara? Tá. Então, assim, por exemplo, você já fez a Aconcágua? Eu subi lá, não, subindo Caracoles ali, passei naquele pedacinho da Aconcágua lá, olhei ali de longe e segui. Tem um Termas ali. Nem na sabia. Estrada, brother. Na estrada? Na estrada tem um Termas. Pô, agora você vai me deixar volta lá e procura. Tem que voltar agora, velho. Caraca. Então, assim, é uma coisa bem legal também que você acabou comentando, uhum. E que eu procuro fazer com a Pri. E assim, você tem que ter a tua experiência. Então assim, por mais que eu conhecesse o lugar, às vezes eu parava minha moto, a gente trocava uma ideia, e eu falava, Pri, vai na frente. E deixava uma distância. Uhum. Pra ela ter a sensação de estar descobrindo aquilo ali, entendeu? Uhum. E era muito massa isso, foi muito legal, porque ela gritava no capacete. Eu nunca vi nada. Como é que você... Eu nunca vi. É lindo. Essa é a estrada mais linda até agora. Tem uns lugares. Tá ligado? Mesmo, cara, eu cheguei até aqui falando, essa é a estrada mais linda até agora. Todas, né? Todas. Todas eram... Foi muito
muito legal. E eu segurava, tá, eu me emociono, porque é muito forte isso, cara. Sim. Eu segurava isso, às vezes eu parava e falava, ó, a gente vai cruzar uma serrinha agora, vai na frente, mas vai de boa, cuidado, tem muita areia, uhum. Às vezes vai pegar, quando nas curvas, você vai pegar um vento lateral, é alto, vai com cuidado, porque assim, eu não sou o cara que pega na mão e fala, vamos comigo, não, uhum. Não faço assim. Não faço assim. Orientação e fala, vai. Não, né? Esse negócio de tipo assim, ah, eu não quero que o cara, tipo, pô, eu sou um biker, bro, eu ando de moto, uhum. Eu não quero que o cara me leve, bro. Uhum. E eu não gosto de levar ninguém, porque eu acho que cada um tem que ter a sua experiência. Agora, se eu sei que aqui na frente tem uma ponte que pode estar quebrada, você assume a ponta e já fala. Eu vou na frente, eu vou puxar, uhum. Eu vou devagar. Se eu sei que tem areia, que tem buraco, que tem desmoronamento, que é comum, uhum. Eu vou na frente, eu vou fazer a segurança, porque assim, senão nada adianta a experiência. Isso é importante. Nada adianta a experiência. Não é, eu falo, não é ser guia turístico. Exatamente. Mas ser aquele cara com mais experiência que pode, no momento crucial, te poupar de um contratempo que você não precisa passar. Exatamente, né? Cara. É te poupar de um momento que você fala, cara, não preciso parar, porque já tem alguém que já conhece. Mas não ficar assim, vamos todo mundo de mão dada aqui, vem, não precisa, né, cara? Mas tem um momento que falou, pessoal, maneira aí na velocidade que nós vamos pegar vento lateral lá na frente, é rajada forte. Isso é legal, você tá já chamando. Porque às vezes o cara tá emocionado ali, quer virar a mão, de repente dá de cara com uma rajada. Acaba se tornando perigoso. Eu acho que o principal de tudo isso aí é a segurança, né? É lógico. Senão, uma viagem que é para ser uma experiência de vida, que é para ser uma coisa para contar para os netos, acaba se tornando uma tragédia. Porque é fato, pode acontecer. Ou um negócio vai te trazer um sentimento frustrante, entendeu? Sim. Tipo, uma experiência que não vai ser. Traumatiza o cara, traumatizante, exatamente. E detalhe também, né, cara? A viagem é para você ter uma experiência prazerosa. Você vê o caso agora, aconteceu com o Guga Dias. Pô, o cara viajante aí de miliano, que vai e volta, pra todo quanto é lugar. Vai vendo, cara. O cara viajado. Tem aquela bolsinha, né? As Big Trail tem aquela bolsinha em cima do tanque, né? Tá indo com a moto dele, ele abasteceu e esqueceu de prender a bolsa. Por uma distração. E na bolsa tava o drone dele. Ele tá pilotando, a bolsa caiu no meio da pista. Ele apavorou, porque tava o drone e tudo, jogou a moto pro acostamento e saiu pra pegar. Não viu que tinha carro na pista. O carro atropelou ele. Tá brincando que atropelaram o Guga Dias. Pô, teve que estar com cervical, teve que pôr pino na cervical, quebrou o dente. Eu não sabia dessa, cara. Foi agora, anteontem, domingo, sábado ou domingo, lá na Bolívia. Uau, cara. Então, o cara que é rodado, velho. O cara que, puta, quantas vezes já desceu e subiu, foi pra tudo quanto é lado. No momento que ele desligou um pouco, acho que focou, putz, minhas coisas caíram. Sim. Saiu. Não caiu de moto, ele foi atropelado por um carro na pista. É, cara, é delicado. Então, isso é um negócio que todo mundo está sujeito. Todos estamos sujeitos, cara. Mas tendo uma pessoa que tem mais experiência, poder te, né, evita ao máximo o risco de acontecer um negócio chato como esse. Graças a Deus ele está bem, está lá, foi bem atendido. Daqui a pouco acho que ele volta aí, mais 2-3 dias ele volta, porque ele está na missão também de dar a volta ao mundo aí, que ele quer fazer, né? Legal. Mas é isso que você tá falando, você tá com um cara mais experiente, o cara já fala, meu, maneira aí, né? Às vezes tem, isso aí eu tenho um faro enorme, né, pra tempo. Já falei, vai chover daqui a pouco, você começa a ver a formação de nuvem, né? Já começa, vai chover daqui a pouco, já tira a mão. Olha lá, os carros do outro lado já tá vindo tudo com o limpador ligado, então já maneira aí que vai pegar água lá na frente. Então é legal isso aí. Da estrada, né? Os detalhes de quem tá na estrada que tem que... Não pode estar ali, ainda mais quando você está puxando um trem, né, cara? Não, a responsa é tua, né, velho? A responsa é tua. De uma certa forma, a responsa é tua. Cada um ali é habilitado, cada um é maior, cada um é responsável, mas o cara você que tá é o mais experiente, né, cara? Você é o mais experiente. Então, vai todo mundo na tua, cara. Eu viajei agora, quando eu fui para Atacama, eu fui com o Felipe, que, pô, o cara já rodou bastante lá, tudo. Eu sei andar de moto, eu tenho noção de tudo, não sei o quê, mas, pô, o cara já rodou ali. Então eu vou na dele. Se ele acelerar, eu sei que eu posso acelerar. Se ele tirar a mão, eu sei que tem que tirar a mão. Não vou querer eu ser o mais esperto do que o cara que já está acostumado a rodar no lugar. Eu vou viajar com você, vou num rolê desse, eu vejo a tua tocada. Não adianta você pegar em algum momento você falar, pô, caí pra 60 aqui. Eu vou falar, pô, o Rafa quer andar devagar, pô, não sei o que. Eu vou passar ele, então vou meter o louco.
Aí chego lá, caiu no puta no buracão, porque eu quis eu mostrar pra você que ah, eu sou muito foda, né? Então é, isso aí é uma coisa que também muita gente tem que aprender, meu. Se o cara tá puxando o bonde, vai na dele, cara. Porque o cara sabe o que tá fazendo. Se ele tá lá na frente, é porque ele mereceu estar lá na frente. Então você tem que respeitar o cara, né? Você sabe que tem uns caras que acham que é mais sempre que o outro. É, isso, né? Isso é um problema humano, né? É humano, né? Isso aí não dá pra... É um problema humano, cara. Uhum. Mas assim, a gente procura viajar o mais leve possível, cara. É, lógico, né? E curtindo o máximo possível, entendeu? Não, se assim, for pra ser chato, não sai nem de casa, cara. A ideia é justamente... A ideia é fazer um rolê à moda antiga, uhum. Entendeu? Fazer um rolê à moda antiga, acampando, quando for possível acampar, descansando, quando for possível descansar. Muita conversa. Um visual, sabe aquela coisa de você estar na Cordilheira dos Andes, na lua cheia, com a fogueirinha ali, tomando um vinho. Puta. A ideia é curtir o rolê. É experiência mesmo. É, a ideia é ter essa experiência, sabe? Porque é possível. Uhum. Ah, mas eu não quero dormir de barraca hoje? Beleza, cara, daqui a mais 500 metros tem um hotel. Vai lá. Vai lá, fica no hotel. Amanhã cedo a gente se acorda, levanta e vai. Uhum. E também sem aquela, sabe? Fala, pô, estamos aqui hoje, tá bacana, tal, tal, tal. Cara, ninguém vai acordar amanhã às 8. Vamos esticar um pouco mais. Vamos acordar amanhã às 10. Uhum. Você entendeu? Porque assim, não adianta a gente estar aqui, conhecemos um cara massa, fez uma recepção legal pra nós, né? E a gente tá curtindo. Oh, porra, o cara, eu vou dormir. Vamos almoçar no seguinte, 8 horas, vamos embora, que amanhã é 7. Ei, que isso, cara? Isso não é rolê, desculpa, mas não é o jeito que a gente viaja. Oh, acabou de perder uma puta, podia aprender um monte de coisa, né, cara? Perdeu a oportunidade. É, isso é foda. Então o negócio é rodar o mais livre possível, cara. E mais harmonioso possível. Agora você deu uma sorte danada também, né? Porque, sempre. Não, várias sortes, mas, puta, de a Pri, por exemplo, que comprou tua briga e abraçou também e vai junto, né, cara? Não é todo dia que você encontra, né? Não, velho, não é. Isso aí tem que ter... Eu também tenho sorte, tá? Porque a minha, se ela não vai, ela deixa eu ir, então não tem problema. Então, isso é legal. Mas não é qualquer um, a gente sabe, né, cara? E a Pri, a gente brinca às vezes, né? Eu ia falar agora, mas vai ficar... Não tem nada... Não vou falar isso. Mas eu já falei pra ela no ouvido, entendeu? Uhum. Tipo, eu tenho um brother de estrada. Eu tenho um colega pra tomar cerveja. Pra curtir. E ainda, né? Ainda tem um bônus. Tem um bônus. Vou falar assim, né? Tem um bônus. É bom pra caramba. Precisa mais? Mais? Não precisa nada, cara. Pô, isso é bom pra caramba. Cara, ó. A gente tem que encerrar aí porque tem tempo. Cartão. Mas é o seguinte, ó. Pripermar no Instagram, Golveia, não é Golveia, é Golveia76 no Instagram, eu vou deixar na descrição do vídeo. Cara, esses caras são dois puta, gente boa pra caramba. Um dia eu conheci o Golveia, cara, graças ao Pancho, cara. O Pancho que tava andando lá, puta, encontrei no Salão Interlagos. Salão Interlagos, ele tava com o Pietro. Exatamente. Correndo lá na pista. Meu, trocamos ideia, tudo, já. Puta, cara, bateu o santo, né, velho? Já na hora. É isso aí. E o cara é gente boa pra caramba, veio aqui em Jundiorque até. Agora vou ter que pagar a visita, né, velho? E vai ser já, né? E, meu, segue o cara. Vocês querem saber um pouco mais de viagem? Eu acho. Pelo menos era uma ideia do Gouveia de fazer algumas palestras aí, não sei se... A gente tá com um projeto de workshop, né? Com palestra, sim. É questão de... A gente fez uma no Recanto das Máquinas, em Londrina, fez, quando nós, né, chegamos, sim. Uhum. Fizemos uma palestra lá, não foi um workshop, foi mais uma palestra mesmo. Uhum. Mas a gente tá com uma ideia de workshop para aquela questão de macetes de estrada. Boa. Sabe? Então já vou jogar a semente aqui. Ó, quer um workshop sobre macetes de estrada do Gouveia 76? Faz o comentário aí. Eu vou deixar o e-mail do Los Condes. Você já vai lá, fala, pô, eu quero, deixa o seu contato. A gente vai anotar todo mundo. Se a gente conseguir um número legal de pessoas, a gente já pega, chama o Gouveia e aí ele vai, cara, abrir um pouco do livrinho, da caixinha de laço lá, o livrinho dele, o livrinho que ele tem todas as anotações lá. E, puta, vai encurtar muito o caminho de muita gente, né, cara? Essa é a ideia. Essa é a ideia. A ideia é abrir fronteiras, facilitar para que a galera possa
E tirar um pouco do mito também, né, cara? Exatamente, cara. Esse também é um outro ponto que a gente bate bastante, sabe? Não é porque a gente fez, a gente é foda. Não é isso. Não. Cada viagem é um aprendizado. Cada viagem é um aprendizado. E assim, a disponibilidade do quilômetro. Às vezes você roda 10 mil e você não está aberto, livre o suficiente do que aquele cara que rodou 100, mas estava totalmente aberto para receber a experiência que ele tinha naquele momento de estrada. Então, então é isso que a gente procura fazer. E aí quando o cara... Como que ele vai sair assim? Com segurança. Ele tem que ter segurança. Mas e se furar meu pneu? Se furar seu pneu, você vai fazer isso. Isso. Ah, mas você faz isso. Então, assim, essas coisinhas assim que a gente está querendo passar para poder abrir, para poder... Desmistificar, facilitar, né? Exatamente, claro. Para a galera poder ir para estrada, para a galera poder rodar. E aí, rodando por aí, passar lá no bike, às vezes, visitar a gente. É também, velho. Já bota na rota aí. É isso aí. Beleza? Pô, puta, valeu, hein, velho. Valeu, Flavio. Os caras... Gente aí, boa véio. Pra caramba, Pri. Ó... Valeu, valeu aí, gostado. Gente. Obrigado aí. Eu vou deixar tudo na descrição. Se vocês quiserem tirar alguma dúvida, alguma coisa, aí vocês pegam, deixam o comentário lá. Valeu aí. Acabou mais um LocoCast, cara. E esse foi bom demais, velho. Falou aí, seus loucos. Valeu, até a próxima. Siga Los Condes. Tchau. Tchauzinho. Tá legal, né? Massa, velho. Massa. Eu ia ficar 3 horas gravando, mas eu sei que daqui a pouco vai acabar.